A Sala de Gestão de Ideias realizou uma conexão com diversos integrantes espalhados pelo país, por meio do aplicativo Google Meet, neste sábado, na 15ª edição do Bate-Papo, que tratou sobre redes sociais, seus encantos e perigos, tema exposto pelo jornalista Valdomiro Mota, de Brusque, Santa Catarina. Elas abriram um campo de facilidade enorme, e ao mesmo tempo trouxeram aí uma cadeia de problemas de risco muito grande. É isso que a gente tem procurado trabalhar junto aos nossos jovens, né? Ao longo das discussões foi relatado que as redes sociais trouxe liberdade, facilidades e oportunidades em vários setores da vida, mas também de que devemos redobrar as atenções, pois assim como no mundo real, as redes sociais também é lugar de perigos, crimes, chantagens, dentre outras artimanhas. Por exemplo, um casal que vai sair, vai para um hotel, eles não mais se contentam com a intimidade entre eles. Eles têm que compartilhar com o mundo aquele momento que deveria ser de intimidade. E isso cria todo um tipo de uma nova relação muito perigosa, porque a pessoa tem acesso a essa imagem. Depois ela passará a cobrar de você, certo? Fazer chantagem emocional. Questionei o jornalista se as pessoas estão confundindo vida pública com vida privada. E as pessoas, de certa forma, elas acabam confundindo muito isso, né? Não fazendo essa separação. Uma coisa é você ter que prestar contas da tua atitude enquanto uma pessoa pública, que exerce uma atividade pública, uma função pública. Outra coisa é a tua vida pessoal, a tua vida na família, o teu tempo dedicado àquilo que é privativo seu, né? Um dos estudantes que participa da sala também relatou a dependência que tem das redes sociais. Se passa um dia, três dias sem usar a rede social, eu já fico querendo muito utilizar, né, o celular para ver as notificações e ver o que passou. O professor de Caxias, Gilvaldo Quinzeiro, citou exemplos de pessoas que colocaram muitas informações disponíveis nas redes sociais e acabaram se tornando vítimas de criminosos. E a família estava muito alegre, ela estava no restaurante em Caxias, quando a filha recebeu uma mensagem que a foto dela estava exposta na cidade, na escola em que ela estudava, o tal do Nunes. O jornalista Valdomiro lembra que devemos buscar tirar o máximo de proveito do lado positivo e das possibilidades proporcionadas pelas redes sociais. Mas devemos lembrar que é um ambiente no qual as pessoas devem também ficar atentas para não revelar demais sobre suas vidas. Os seus gostos, os seus hábitos, a sua rotina de vida diária. Então isso tudo é informação que acaba muitas vezes sendo jogada na mídia social, e aí nós temos aí uma série de criminosos virtuais de todos os tipos que estão simplesmente aguardando e buscando essas informações.